quinta-feira, dia 10 de maio, a revista Nova Perfil e Fama comemorou seus 15 anos de história. Cerca de 300 pessoas participaram do sofisticado evento, que contou com a presença de ilustres convidados, entre clientes, amigos e leitores. Edgar, estamos comemorando hoje 15 anos de Perfil, você faz parte dessa história. Como que é para você participar dessa data? Essa data é muito significativa, né? Estar comemorando os 15 anos da Perfil comemorar assim, 15 anos de muita batalha, 15 anos de um sonho, de um ideal, de fazer um veículo de comunicação eficiente, eficaz, um veículo de comunicação que leve um conteúdo que faça bem para as pessoas, um conteúdo que faça a diferença na vida das pessoas. A festa surpreendeu a todos. O badalado evento recebeu muitos elogios pela sofisticação do espaço e dos serviços, preparados com muita dedicação e bom gosto. Adriana, a gente está vendo esse evento aqui hoje, 15 anos da Perfil no Ara São Bento. Como é que é para vocês fazerem parte dessa festa? Bom, primeiramente eu quero agradecer a honra de estar recepcionando essa festa incrível, porque eu e Edgar, nós somos amigos e já venho saindo em parceria com eles em algumas revistas, tudo. E fazer parte dessa festa grandiosa que são os 15 anos da revista e fazer parte dessa festa que está incrível, eu acho que o espaço ficou maravilhoso, tudo ficou muito perfeito, e as pessoas estão aproveitando muito. E assim, sem palavras para agradecer a grandiosidade e o imenso prazer que eu tenho em recepcionar todo mundo aqui. Eu tô achando maravilhoso, logo que eu cheguei, eu já comecei a ver as luzes, essa música maravilhosa, e eu fico muito feliz por poder estar fazendo parte do evento e da história da revista Perfil também. Então, é um sucesso com certeza do Edgar, do Divaí, mas sobretudo de todos nós que de alguma forma participamos da revista. Muito linda a festa, muito bem frequentada, pessoas lindas, simpáticas. E o que eu pude perceber é que de todos os ramos de atuação da nossa cidade e da região, né? Muito interessante, parabéns. A revista Perfil, maravilhosa edição e maravilhoso todos esses anos que eu acompanho desde o início, desde a número 1. E é uma honra estar aqui na número 100. Eu tô amando a festa, tá super linda, super bem frequentada, muita gente bonita, a música tá maravilhosa, o buffet espetacular. Tá tudo perfeito. Além de comemorar mais um ano, a Perfil celebrou também sua 100ª edição. O momento do lançamento foi um dos mais aguardados pelo público e contou com um discurso emocionado dos sócio-diretores, que agradeceram a todos que participaram desta vitoriosa trajetória. Em 15 anos de história, a Perfil atravessou gerações e hoje tem seu sólido papel enquanto veículo de comunicação, mostrando que conquistou o reconhecimento e a admiração de representantes da população bragantina. Então eu estive no lançamento da número 1 da Perfil e hoje ainda continuo lendo a Perfil. É uma satisfação muito grande hoje eu estar aqui, neste evento maravilhoso, que a Perfil comemora 15 anos de suas atividades aqui em Bragança Paulista. É uma revista onde toda a população, principalmente da classe social, costuma ler. E eu também sou assíduo de ler a revista Perfil. Então eu gostaria que, em nome de Bragança Paulista, em nome dos munícipes que se fazem presente nesse evento maravilhoso, nessa festa onde vocês estão oferecendo a Bragança Paulista, nós que deveríamos dar esse presente a vocês, mas vocês estão nos presenteando. Então, vocês estão de parabéns pela revista Perfil. Nós esperamos que no decorrer desses anos, quando completar suas bodas de prata, 25 anos, nós possamos estar junto com vocês, comemorando esse grande evento que é a Perfil de Bragança Paulista. Desde 2001, quando chegou ao mercado, a Perfil tem como meta fazer diferente, trazendo uma proposta ousada e inovadora. Ela revolucionou o mercado de comunicação, revolucionou a cidade, porque ela trouxe algo totalmente diferente, né? Em 2001, quando a gente falava de mídia regional, né, eram as mídias tradicionais. E quando chegou a revista Perfil e Fama, né, você ter uma revista com a identidade regional, uma revista que aborde assuntos
pertinentes à cidade, foi uma grande novidade, né? E assim a gente vem tocando a revista dentro desses 15 anos, né? Para que ela aconteça de maneira a corresponder o que a cidade espera de nós. A partir daí, já fez parte da vida de muita gente, conquistando muitos e fiéis leitores, que apreciam seu diversificado conteúdo. Eu acredito que, assim, é uma revista aqui em Bragança Paulista que tem um super poder de visão, principalmente no mundo empresarial, entendeu? Que todos os parceiros do Edgar, a gente está sempre em conjunto, todo mundo junto. E eu acho que tem uma visibilidade enorme, porque assim, o Edgar e o seu Devair, tudo, a revista em si é muito bem conceituada aqui em Bragança. Então eu acho que todas as pessoas que participam estão sempre visualizadas de uma maneira positiva e que a gente sempre faz um sucesso incrível. Olha, eu acho muito interessante, principalmente por ela vincular em todas as áreas, né? Saúde, entretenimento, todos os artigos são muito interessantes e atualiza muito a nossa região. A experiência com a revista é das melhores. O Edgar sempre está nos eventos mais badalados, sempre prestigiando as pessoas que estão antenadas com marketing, preocupadas com estar em evidência. Você é a nossa leitora? Eu sou assídua. O que você acha do conteúdo da revista? Super importante, super antenado, com o que é de mais moderno, mais que agrega valor à nossa região. Eu acho, eu sou suspeita para falar, né? Mas eu acho um conteúdo muito interessante, interativo, as pessoas da cidade têm curiosidade, ficam aguardando a revista chegar. Afinal, é o único meio de comunicação que realmente integra as pessoas, tem uma conotação social e, querendo ou não, todos têm curiosidade de saber o que está acontecendo. Então eu acho brilhante, a revista a cada dia se supera, além dessa parte social, enfim, ela vem trazendo matérias muito interessantes e agregando muito para Bragança Paulista. Com uma linha editorial otimista, a nova Perfil e Fama cumpre a missão de levar jornalismo, entretenimento e publicidade de maneira leve e positiva. A Perfil, ela cumpre esse papel de prestigiar pessoas, empresas, instituições. Então essa é a nossa grande missão, né? Nós temos, na verdade, a mídia, a gente tem assim, muita mídia que traz a realidade, o lado, muitas vezes o lado negativo que acontece de fato, mas quando nós escolhemos uma linha editorial para Perfil Fama, nós escolhemos por trazer coisas positivas para as pessoas, né? Trazer coisas que façam bem para as pessoas, que tragam para elas o que novos hábitos, novas coisas e que sejam coisas positivas. E para todos aqueles que fizeram com que a Perfil chegasse aqui com tamanho sucesso, fica o recado. Prestigiar a revista é prestigiar a região Bragantina e tudo que é de bom nela. Afinal, quem é importante está aqui. Meu recado é o seguinte, a revista está aí, a realidade desta revista, a qualidade dela, e nos procure que nós temos bons negócios. A Perfil, a gente tem o ideal, né, de levar felicidade para os nossos leitores. Então, participem com a gente, sigam a Perfil, estejam com a gente, que para nós tê-los, né, ter a população de Bragança seguindo a Perfil é uma grande honra.